Existem acontecimentos que dependem da nossa vontade e outros que são completamente alheios à nossa vontade, ou seja, que vão acontecer independente da gente querer ou não. E o que a gente tem que fazer é lidar com eles e, logicamente, extrair algum tipo de ensinamento de tudo que acontece na nossa vida para que a gente possa estar cada vez mais preparados para os próximos desafios que virão, porque, de fato, eles virão. A vida é feita de uma sucessão de desafios. E nesse vídeo eu quero falar sobre alguns aprendizados que a gente tem que tirar dessa tragédia que está acontecendo no Rio Grande do Sul. E tem muita coisa para a gente tirar dessa tragédia para que a gente esteja melhor preparados para a próxima tragédia que vier, porque virá, naturalmente. São acontecimentos que ocorrem na nossa vida e não tem como fugir. Antes, deixa eu dar o bom dia da família. Tem muito tempo que eu não gravo com a família toda, né? Amor, dá o bom dia aí. Bom dia. Pequena. Bom dia. Moleque. Bom dia. Isso aí, estamos indo treinar. Porque família que treina unida, permanece unida. E falaremos sobre isso também, dos ensinamentos, tá? Vamos falar sobre a importância da atividade física também e da saúde na hora que a gente estiver falando dos ensinamentos. E quero lembrar vocês que hoje à noite, às 21 horas, eu estarei no MonsterCast, o maior podcast do universo maromba que existe. E aí vocês já imaginam como vai ser polêmico, né? Porque eu costumo descer o pau na galera da maromba e eu, se não me engano, sou a primeira pessoa a ser convidada para ir a esse podcast que não é do universo da maromba. Inclusive o Superman, um dos apresentadores, falou: pô, quero ver se tu vai ter coragem de repetir aqui que o pessoal do fisiculturismo é um bando de maluco que usa biquíni e se enche de óleo e fica se contraindo um na frente do outro. Amor, tu acha que vai ter coragem de repetir isso? Não acho que vai. Então não percam 21 horas no MonsterCast hoje. Bom, vamos falar aqui do que interessa, que é dos aprendizados que a gente tem que tirar dessa tragédia do Rio Grande do Sul. O primeiro e maior aprendizado é algo que eu já venho falando aqui para vocês há muito tempo e que, se vocês não ouviram ainda, agora vocês estão tendo uma prova disso, que é que não se pode esperar absolutamente nada por parte dos nossos governantes. Mas absolutamente nada. Não tem o que esse pessoal faça para ajudar as pessoas, não fazem. Na maioria das vezes eles atrapalham. Quer ter uma ideia? Por exemplo, enquanto está o Brasil todo preocupado e se mobilizando, porque tá, meu irmão, tem muita gente se mobilizando, tá? Dos maiores influenciadores às pessoas com menos relevância na internet, muita gente se mobilizando para ajudar os nossos irmãos gaúchos. Enquanto isso está acontecendo, o nosso Senado acabou de aprovar a volta do seguro DPVAT, que é mais uma taxinha que a gente vai pagar, todo mundo que tem carro vai ter que voltar a pagar, tá? Então, aproveitaram essa comoção toda, ninguém tá olhando, foram lá e aprovaram mais uma taxa. O Haddad acabou de avisar que agora também as compras abaixo de 50 dólares serão taxadas também, né? Então, o governo, o que ele pode fazer para atrapalhar, ele faz. Nós vimos também alguns caminhões sendo barrados, que estavam acima do peso permitido, levando mantimentos para quem está sofrendo lá, barrados por órgãos do governo, né? Então, assim, você tem que tirar da tua mente que político é salvador, é o cara que vai vir para melhorar a sua vida. Não vai vir, o político, ele vai vir para piorar a sua vida. Se ele for muito bom, ele não atrapalha. Essa é a realidade. Então pare de idolatrar político, pare de bater palma para político. Você olha, eu falei algumas ações do governo presente, né? Vamos falar do governo passado. Alguém viu o senhor Jair Bolsonaro fazendo uma postagem sobre o Rio Grande do Sul? Não há uma postagem sequer sobre isso. Ele arrecadou com os seus apoiadores 17 milhões para ele, né? Ele fez alguma doação desses 17 milhões, falou que fez, nada. O senhor Eduardo Bolsonaro está nesse momento viajando novamente com o nosso dinheiro, está lá nos Estados Unidos, viajando e curtindo com o nosso dinheiro, também não fez uma postagem sobre o Rio Grande do Sul. O Jorge Seif, senador aqui de Santa Catarina, conservador, né? A família, pátria, família, Deus, não sei o quê, aquele papo, é aqui de Santa Catarina, vizinho do Rio Grande do Sul, poderia estar se movimentando em conjunto com os senadores gaúchos para fazer alguma coisa, né?
ele escolheu ir pro show da Madonna, tava lá se requebrando, fazendo coreografia no show da Madonna, vendo aquela safadeza lá, Madonna, Pablo Vittar e Anitta. Tava lá, enquanto os nossos irmãos estavam se afogando, passando sede e se afogando ali no nosso estado vizinho aqui. Então assim, esqueçam qualquer possibilidade de uma melhora na vida de vocês através de política. Isso não vai acontecer, não vai acontecer. É o contrário, tende a piorar a sua vida. Então você tem que correr atrás da sua própria salvação. A salvação é individual, malandro. Eu tô falando isso aqui há muito tempo já. Salvação é individual. Para de colocar a esperança da tua vida na mão de político. Para de bater palma para político. Político é só para cobrar, só isso. Outra coisa, outro ensinamento que a gente tira é que o pessoal que é, né, que é contra os homens, né, tanto aquele pessoal de cabelo colorido, as feministas, a lacrosfera, né, ai, abaixa o machismo estrutural, é um absurdo o machismo, ai, que não sei o quê. Mas quando o bicho pega, malandro, vai lá ver se tem alguém, algum de cabelinho colorido lá, no meio da água podre lá, salvando a rapaziada. Vê se tem. Não tem. É tudo... tu vê as imagens, meu irmão? São os homens que estão lá. São os homens que estão lá. Então, na hora que o bicho pega, quem bota na reta são os homens. Então, já, mais uma vez, mais uma prova, cai por terra esse discursinho de feminista, discursinho de... ai, de porra, de cabelinho colorido, dessas merdas. Isso aí, meu irmão, não serve de porra nenhuma. Outro aprendizado que a gente tira também é que existe muita gente boa ainda. Existe muita gente boa, tá? É, você vê, num momento como esse, as pessoas se mobilizando de, meu irmão, as pessoas que a gente menos esperava, se mobilizando na internet, pessoas se mobilizando fisicamente, indo até o local fisicamente para salvar. Porra, teve um pessoal que pegou seus barcos, seus jet skis, ou então, meu irmão, não pegou porra nenhuma, só foi lá ajudar e tá lá salvando a galera. Então tem muita gente boa, sim. Agora, tem muita gente má também. Isso fica provado quando existe uma legião de pessoas que passa o dia criticando aqueles que estão ajudando. Então vira uma espécie de demonstração de puro ódio. De puro ódio. As pessoas estão com ódio de quem está lá ajudando. Talvez porque isso expresse uma bondade que eles não têm no seu próprio coração, isso seja motivo de revolta. E o que que a gente tira disso, do fato que existe muita gente boa e que existe muita gente ruim também? Que você tem que, meu irmão, se preparar sempre para o pior. Você não pode partir da premissa que as pessoas são boas. Tem que partir da premissa, tem que estar pronto para as pessoas serem ruins, mais, filha da puta. Porque aí, se uma pessoa se mostrar diferente, sendo boa, você vai se surpreender positivamente. Agora, se tu parte da premissa que todo mundo é bonzinho, todo mundo é legal, meu irmão, tu vai passar muito veneno nessa vida. Então espere o melhor, estando preparado para o pior sempre. Guarde isso. Prepare-se para o pior enquanto você espera o melhor. É o caminho. E aí a gente tira também mais uma lição, que é a importância da atividade física, de você ser fisicamente ativo, de você estar preparado. Eu sempre digo que você treinar é uma questão de se preparar para sobreviver. É muito mais do que só ter uma estética legal. Você treina para preparar o seu corpo para estar pronto para enfrentar adversidades. O treino tem que servir para isso. O treino tem que servir para isso. Para preparar o seu corpo para enfrentar adversidade. Você acha que numa situação... Aí, sempre que eu falo isso, aí vem, né, aquele bando de... A liga dos obesos, a liga dos preguiçosos, o pessoal que... Ai, mas você fala isso, você só quer exercitar o corpo, parece que não exercita a mente, né? Que não, como se fosse uma dicotomia, ou você treina o corpo ou você trabalha o seu intelecto. Você tem que fazer as duas coisas juntas. E o pessoal fala isso para tentar menosprezar a atividade física. E eu pergunto, num momento como esse, água, sei lá, 3, 4 metros de água invadindo porra toda, prédio,
casa, o pessoal fica embaixo d'água. Quem tem maior chance de sobreviver? Quem é fisicamente ativo e consegue nadar, consegue pegar um filho no braço. Meu irmão, dá um jeito de achar um telhado para botar o filho, né? Consegue, meu irmão, mover escombro, consegue fazer o caralho. Ou a porra de uma porpeta, de uma almôndega que fica o dia inteiro jogando no PC e comendo Doritos, com a barriga enorme, a virilha toda assada, que não consegue nem se mover, não consegue. Para sair do sofá é uma dificuldade do caralho. Tu acha que essa pessoa tem qualquer chance de sobrevida numa situação como essa? Ah, Brigadeiro, mas você tá pegando uma situação extrema. Tô. Ninguém esperava, né, que fosse acontecer, né? E agora? Agora eu tenho certeza que qualquer uma dessas pessoas que tá lá passando esse veneno, infelizmente, porra, adoraria ter um pouco mais de capacidade física para melhorar suas chances de sobrevivência. É ou não é? Isso aí a gente tem que lembrar que em 2008, aconteceu a mesma coisa que tá acontecendo no Rio Grande do Sul, aconteceu aqui em Santa Catarina, exatamente aqui onde eu tô. Balneário, Itajaí, isso aqui tudo ficou embaixo d'água também, igualzinho tá no Rio Grande do Sul, igualzinho. Então, isso acontece, pô. O meu estado natal, Rio de Janeiro, quem não lembra aquela tristeza que aconteceu em Nova Friburgo lá, que também que foi a mesma coisa. Então, volta e meia isso acontece. Deus queira que nunca aconteça contigo, meu irmão. Mas, novamente, espere pelo melhor, mas estando preparado para o pior. Você tem que entender que o seu corpo é seu maior patrimônio, compadre. Você tem que preparar ele para todas as adversidades. Você tem que estar pronto. Eu me sinto pronto. Se uma porra dessa acontece aqui, eu me sinto pronto para me salvar, salvar minha família e ainda salvar um monte de gente. E você que está assistindo aí, que é sedentário, que sobe um lance de escada, tá quase morrendo do coração. Tu consegue pelo menos se salvar? Acho difícil. Então, meu compadre, vai treinar. Tu já treinou hoje? Estamos chegando aqui para treinar agora. Os quatro vão treinar. Os pequenininhos já treinam desde novinho, já sabendo que tem que preparar o corpo para as adversidades da vida. Então, trata de treinar. Muda hoje essa tua vida, que tu não sabe quando que a próxima tragédia vem e se ela vai acometer você ou não. Tu tem que estar preparado. Vai treinar, cuida da tua saúde. E para cuidar da tua saúde e melhorar teu treino, você já sabe, suplemento é Growth. Os links estão aqui embaixo. E eu já falei para vocês que tudo que eu ganhar da Growth na participação de venda desse produto, lógico, eu ganho uma comissão em cima do que vocês compram com o cupom Brigadeiro, né? Usando o cupom Brigadeiro, vocês têm desconto e me ajudam porque eu ganho uma comissão. E a comissão que eu ganhar no mês de maio dos meus produtos da Growth, eu vou mandar para os nossos irmãos gaúchos. Então, confira aqui os melhores suplementos para a tua saúde e para a sua performance. Estão aqui embaixo. Use o cupom Brigadeiro e a gente vai estar ajudando também. Eu já fiz alguns pix lá para a galera, mas ainda vou mandar isso que eu vou ganhar da Growth também, tá bom? E ajudem, tá, pessoal? Tem muita forma de ajudar. Pesquisa aí, o pessoal está precisando de verdade. Vamos ajudar nossos irmãos do Sul lá, tá bom? Grande abraço e osso.